This video is brought to you by G2A.com. Tem? Bora, sócio. Ah, sério? Essa merda. Então, mas olha lá, isto é. Estamos em 2015. Sério que isto é para essa rede? Estamos em 2015. Há redes fortes. Aqui, daqui, aqui, aqui à frente há um gajo. Aqui à frente há um gajo. Motherfucker! This is America, bitch! This is West Coast, motherfucker! Come on, gangsta! Fuck you, fuck the police! Fuck you, bitch! Fuck you, motherfucker! Bitch ass, motherfucker! Bora, bora, bora! Fizeram mal, estava armazém esperto, por uma burra. É? Armazém esperto, não? Estas coisas estranhas. Tem que atrás de nós, acho eu. E olha, o último quinto atrás de nós, prepara-te, prepara-te, prepara-te. O último quinto atrás de nós? Só que nos matamos agora. Fuck you, bitches! Vem à frente, vamos apanhar gajo, acho eu. E vamos largar o servidor todo, cara. Ah, foda! Com licença! A cabeça tem que pegar trabalho, né? Já ali vai tocar. Sinceramente, eu tocar. Fazer drift. Uh-huh. Yeah. Bem à frente, atenção, dois gajos agora aqui. Acho que é, já. Dois, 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 este aqui, este aqui à frente, aqui à frente. Fuck you, bitch! Cadê o outro? Pera, que tá morto também! O que é que tu vais para? Deixa-me para aguentar com o golpe. Shit. O golpe tá mais a perto. Não consigo acertar. Hello, motherfucker! I fuck your mother! Aí tem que levar desse copo, espera. Aonde? Está lá do outro lado, olha lá. Tem que passar para lá. Aí tem 5 estrelas já, velho. Ah, vai para o outro, sabe? Ui, então, sócio. Espera aí, vamos ver. Tem 3 caras na nossa frente. Ouviste? Está aí, daí no mapa. Ok. Sebe frente, todos, sebe frente, faixa da esquerda. Já vai estar aqui, está aqui. Não vou páscoa. Vai estar aqui os dois. Onde é que vai estar? Está aqui do outro lado. Voltares para o sítio, já.
que eu acho que estamos o gajo. Vai com o gajo à frente, E é um insurgency também. Ele é que mata a gana do gajo, calma. Ali, ali o gajo a correr, Aqui. Aqui, Zé. Pareceu que é uma guerra. Já foi mais um ali pro caralho. Vai, vai, vai dois. Ele é Zé, acho que é. Calma. Fuck the police coming straight from the underground. Bitch ass motherfuckers. Aí está invisível agora, gay. Gay! Mas não, o gajo ainda nos acertou uns 3 ou 4 mísseis no carro. Mas acertou? Afetou o carro. Olha o gajo, olha o insurgency. Está ali o gajo da Skuller. É à esquerda, atrás do gajo. Do gajo. Só querem foder a grana do gajo. O gajo tem a grana, não faz nada. Op, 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 op. Ih! Uma velocidade furiosa assim. Está ali, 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 está. Vou lá à frente, Está morto. Mas não foste o que mataste? Ya, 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 ya. Vou, estou-me a acertar os golpes. Já estou a esperar contra os golpes. E aí à frente há um gajo, à esquerda. Aqui. Eu vou colocar. This is the PD, fuck yourself, bitch. Caralho, aí tem o well em cima, não tem o well. Ai caralho, tanta boa, Vissos. Não é sério, pô. Então caralho, o well. Desta chica, maluco, olha. Aí, tem um gajo a andar em paralelo contigo ali à frente. Vamos acertar, mano. Puta, estou a tentar esse flash. Onde é que está o well? Onde é que tem a ver? Onde é que está o well? Está aqui. E vai dar gajo à frente, puto. Três, cara. Ai. Well, ai! O coisa não vem, está aí, puto. O gajo do jato. Está aí outra vez? O gajo anda aí. Eu vi um. Lei, aqui. Caralho. Eu vi um. Um míssil, puto, ali guiado, aí contra o well. Não estava a disparar. Pumba, olha, o gajo destruiu tudo. Ai, tá ali, puto. Vem atrás de nós. Tá a tentar, mas eu tenho ali atrás dele. Ai, não, estou com ele ali. Aqui, dois à frente, ai, desculpa eles. Pô, aqui, manda pra casa. Não tem possível isto, não. Olha onde é que está com água. É blindada esta merda, meu. Cuidado do caralho. Pô, aqui, o bitch. Tem que ir da polícia. Ah, tá visível, gajo. Tem que ir da polícia. Putz! YOLO! Fuck you! Cuidado! Aqui, manda pra cás! Eu acho que a minha ganta é dar o pé de mestre. Então? Pá, eu estou a ver tipo ela engasgar, tipo tata. É. Yeah. Não, mas continua tipo a disparar como se nada fosse. Peraí, ganta assim o gajo da frente. Uma armada putz. Ui, não pares. Não, eu tenho uma arma, nem me apercebi que era uma arma. À frente, isto é. É blindado o carro, não? É. É nada, Zé. Não estou a acertar ele, caralho. É blindado. Não é nada. Não é, não. Olha, morri. Oh, shit, morri. Não! Pô.